Aí, peguei. Sai da tranqueira, filho. Isso. Olha aí, meu. Primeiro peixinho da pescaria. Bonito o tucunaré. Bonito o tucunaré. Bonito o tucunaré. Deixa eu dar uma paradinha aqui no motor elétrico. Olha que belezura. Olha. Estamos pescando aqui. Olha, sapateia, bichinho. No lago de Sinop, Rio Teles Pires. Onde está meu alicate? Aqui. Estamos pegando o primeiro aqui, ó. Tô usando, como tá dando muito, muito vento, vamos ver se o vento diminui. A possibilidade de uma eficiência na isca de superfície é menor, tá? Entrou meio que uma frente fria e tá ventando. Não tá frio, mas tá ventando. Vamos tirar aqui. Aqui o Mainá 70. Aqui, pode pegar peixe grande também e ela aguenta. Tá aí o nosso primeiro tucunaré da pescaria. Tô usando aqui uma vara lubina 16 libras, 6 pés. E aqui uma carretilha Titan Hero, tá? E aí o tucunarezinho, ó. Vamos soltar pra água. Tá começando a brincadeira. Estamos aqui no na represa do Rio Teles Pires, né? Como falei pra vocês, em Sinop. No complexo náutico, turístico e residencial Oásis da Amazônia. Vamos seguir que eu já vou dar mais informações pra vocês sobre a pescaria. É, e hoje vou fazer um churrasco, tá? Fique ligado que eu tô nessa churrasqueirinha, vou fazer uma carne assada aqui pra você ver como é prático e gostoso. Vamos lá. Olha o peixe, olha o peixinho. Olha o peixinho, menor que a isca, amigos. Agora o vento deu uma trégua. Tô jogando uma mini animal, uma trairinha, será? Uma trairinha, ó. Olha aí. Uma bordoguinha. Essas trairinhas pequenas a gente chama de bordoguinha. Na animal. O vento deu uma trégua agora. Estamos tentando ver se a gente pega na superfície aí um tucunarezinho. Por enquanto, uma trairinha. Ó, esse é o peixe que mais causa acidente quando é pequenininho. Se tira ele da água rápido, ó. Fica se debatendo. Aí se enfia até na mão. Vamos fazer assim, ó. Pronto. Vamos lá, tá demais. Nossa, que porrada, amigos. Peguei um peixão bonito aqui agora na superfície. É um pirarucu, rapaz! É um pirarucu, rapaz! Era um pirarucu! Nossa, amigos, pirarucu aí na superfície é uns 7, 8 quilos. Mais uma surpresa aí, infelizmente escapou. Olha o peixe. Isso. Sai da galhada, rapaz. Ixi, ele rodou. Ixi, ele tá mal fisgado, já era. Saiu. Veio com galho e tudo, ó. Eita. Mais um tititiquinho aqui. Olha aí, amigos. Superfície deu uma trairinha. O resto tá sendo tudo meia água mesmo, ó. Aumentei isso para ver se aumentava o tamanho do peixe. Botei mais na 90 agora. Comecei com a 70. Aí. Na 70. Se a gente dá uma selecionada no peixe, tá batendo muito pequenininho. Mas aí existe peixe aqui com mais de 60, tá, amigos? Olha que belezura. Gordito. Esse é o Cicla Miliani, não Miliani. Tá vendo? Tem ausência de faixa vertical. Tem mais uma horizontal do que vertical. Ó. Vou soltar o peixe na água. Vou falar uma coisa pra vocês. Isso aqui é soltar na água. Jogar na água, jogar é assim, ó. Isso aqui é soltar. Quanto mais rápido solta o peixe que ele não tá cansado, que você solta assim, ele se desperta e vai. E isso é água, não concreto. Vamos botar demais.
Olha o peixe. Foi pra galhada. Ai, vou ter que ir pra cima dele. Foi pra galhada aqui mesmo. Fiz um arremesso pra trás. Tá na galhada. Tá na galhada. Atrás dele. Arremessei para trás e uma rebojada. Tomara que o tempo limpe aí, amigo. Tá querendo dar uma chuvarada aí, sei lá. Nós temos que fazer nosso churrasco aí no nosso almoço, hein? O peixe pegou e foi pra galhada aqui, ó. Se conseguir tirar ele aqui, ó. Aqui é a galhada. O líder saiu. Ô, animal, olha! Olha esse pulo, amigos! Encharutou! Olha como pula! Só não perdi porque encharutou. Que beleza de peixe, hein? Melhorou o tamanho aqui, hein? E tá querendo vir chuva aí, hein? Nossa, ele encharutou aqui, legal. Aí. Já era. Olha que belezura. Estamos pescando aqui, ó. Mesmo equipamento. E na 90 melhorou o tamanho já, hein? Na 90 agora. Vamos ver se a gente afasta desse mau tempo. Vamos seguir, porque ainda tem que fazer aquele churrasco top que eu falei pra vocês. Pra água. Olha como toma linha, rapaz. Olha que brabeza. Brabo, bichão. E o temporal tá ficando ali pra frente, ó, amigos. Tomara que passe, porque vamos tirar esse bichão. Nós vamos lá preparar nosso almoço, que à tarde nós pesca mais. Se ele não escapar, né? Peixe bom. Peixe bonitão. Tomou bem linha. Tomou bem linha. A não ser que eu peguei ele de lado. Tá fazendo a volta lá. Deixa eu botar aqui. Isso, vem pra cá, bichinho. Isso. Isto. Ó, pegou do lado dele, mas bicho brabo. Bicho é brabo. Peixe bonito, peixe bonito. Peixe bonito. Olha. Cavalito, acabei de pegar um aqui que pulou, enxarotou a isca. Vem pra cá, olha. Rapaz, tu tá nervosinho, hein, rapaz? Tu tá nervosinho, hein? Pegou no canto do canivete, mas a isca pegou do lado dele, aí ficou mais nervoso ainda. Vem pra cá. Olha só, amigos. Vamos embarcar esse peixe, que ele não encosta aqui. E vamos pegar aquele pirarucu, não sai da minha cabeça que eu perdi, amigos. E vamos pegar e se preparar e ir para um braço aí, que agora o mau tempo parece que está passando. E vamos fazer nosso almoço. Bicho bom, rapaz. Deixa eu tirar aqui. Meus amigos,
Eu achei que o peixe era menor, além de ter tomado linha pra caramba ali. Olha aí. Bicho gordo, rapaz. Bonitaço, hein? Vamos tirar a isca, soltar e vamos lá pro nosso churrasco. Nessa região aqui, nesse lago de Sinop, a lei é não pode matar tucunaré. Então nós vamos fazer um churrasco para vocês, jogo rápido para ensinar vocês, dar uma dica de fazer a parada rápida, beleza? Onde ele pegou aqui, saiu da boca e pegou no peito. Olha que tucunaré bonitaço. Que belezura, hein? Gordo, hein? Vamos pra água, bichão. Vai embora. Vai. Aí, ó. Vamos ajeitar tudo. Nós temos que ainda descer do barco a churrasqueira, portátil. Vou mostrar para vocês a minha geladeira portátil aqui, que é um show. Vamos navegar um pouquinho, já encostar e fazer uma almoção e se despedir de vocês, porque à tarde nós vamos pescar de novo aqui, tá? Bom, amigos, estamos na metade da pescaria, pegamos alguns tucunarés aí, o pirarucu escapou. Olha só aqui, ó. Guarda-solzinho aqui, porque o sol é de matar, mas olha só o que eu tenho aqui para mostrar para vocês, que interessante. Isso aqui é uma geladeira portátil da Resfriar. Cabe 50 latinhas de cerveja aqui dentro, ou de refrigerante, daquelas palito, e duas garrafas de 2 litros. Olha só aqui, eu tô com menos 5 graus, cervejinha, refrigerante, a carne tá aqui, porque nós vamos jantar também aqui na beira do rio. Vai até 20 graus, ela tá em 5 graus agora, e no que eu liguei ela? No barco, eu posso deixar ela ligada lá no acendedor de cigarro lá, tá? Mas no caso, eu comprei a parte aqui, ó, tem a bateria, que dura 12 horas com ela desse jeito aqui, tá? Então passa o dia inteiro ligada com temperatura a menos 5, fica super gelado. Em vez de eu carregar gelo aqui e ocupar espaço da caixa com gelo, eu consigo usar ela todinha com bebida, tá? Agora o que eu vou fazer aqui para nós de almoço, ó? Estamos aqui de boa, o Titio tá ali, meu parceiro. Olha só, vamos fazer aqui uma carne agora, um short ribs, tá vendo? Bem mal passado. Temos uma mandioquinha cozida, uma cebola, uma abobrinha. Então agora vamos acender o fogo e vamos almoçar. E depois nós vamos lá e pegamos mais uns peixes aí para finalizar a nossa pescaria. Beleza? Comenta aí se você gosta de ver pescaria com comida. Por que que nós não vamos fazer peixe hoje? Porque é proibido matar tucunaré aqui nesse lago. É proibido matar tucunaré. Respeitamos as regras, vamos comer uma carne hoje. Tá aqui, ó. Material de pesca tá aqui, porque vai que reboja um peixe na margem do rio, a gente vai lá e pega da barragem aí. Agora vamos fazer nosso almoço. Ó, amigos. Fogo, a lenha já acendendo. A carne já está no sal. Temos uma abobrinha, uma cebola. E a gente trouxe uma mandioca cozida que nós vamos grelhar ela, tá? Vocês vão ver já a coisa acontecer. Coisa gostosa, prática e rápida, beleza? Aí, amigos. Agora, só aguardar. Passaria de um lado, do outro, cebola aqui. Depois tem uma mandioquinha que já está cozida, por isso que já não está aqui ainda, porque ela já está cozida. Bom, amigos, aí está. Anjinho, bom. Esse aqui é o top, né? Mandioquinha. Olha que simples. Abobrinha. Cebola. Eu gosto assim, ó, amigo, dá uma olhada aqui, ó. A gente gosta de mal passado aqui, ó. Eu gosto de mal passado, né, menino? Fala pra nós aí como é que é o ponto que você gosta aí. Então ficamos por aqui. Vamos pescar à tarde, mas aí é uma outra pescaria. De manhã pegamos alguns tucunarés aí, foi bacana. Perdi um pirarucu que até agora tá me doendo o coração, meu tio. Já foi top. Mas é isso aí. Compartilha, comenta. Se alguém quer saber sobre essa geladeira, que é muito interessante, vou deixar do tópico fixo aqui o contato para resfriar o site, tá? E vamos que vamos. Vamos se inscrever, comentar, compartilhar e vamos ajudar o Hospital do Câncer lá de Porto Velho Rondônia, porque toda a monetização aqui do canal vai para o Hospital do Amor lá de Porto Velho Rondônia, Hospital da Amazônia. Agora vamos comer, né? Ao som dos curiosos aqui.